senhores, bem-vindos a Campinas. São 10 horas e 59 minutos, horário local e a temperatura de 23 graus Celsius. Solicitamos que permaneçam sentados com os cintos de segurança fivelados até que se apaguem os sinais luminosos. A todos que aqui desembarcam, lembramos que levem consigo seus pertences de mão. Pedimos a gentileza de não acender cigarros e não utilizar telefones celulares até o saguão do aeroporto. Essa tripulação, em nome da Trip Linhas Aéreas, agradece, esperando revê-los em breve a bordo de nossas aeronaves. Desejamos a todos um bom dia. Passageiros em trânsito para o aeroporto da Pampulha, em Belo Horizonte, permaneçam a bordo. Nossa permanência em solo será a menor possível. Que neste aeroporto haverá troca de tripulação. A tripulação dos comandantes De Marcos e Osmar lhes dá as boas. Agradece a todos, deseja a todos um bom dia.